que ela vai ver só. Eu pico aqui na pirralha. Olá, bom dia. Olá, dona Preguiça. Nossa, mas que mau humor. Está chateado com o quê? Com a minha irmã, pra variar, né? Já sei. Brigaram de novo. Nós não. Dessa vez, foi a minha mãe que brigou comigo. E tudo por causa dela. Me conta o que aconteceu. Foi assim, dona Preguiça. A minha mãe ontem teve que sair para pegar água. Então, ela disse pra gente: olha, vou pegar água e não demoro. Comportem-se. Preguinho, tu ficas responsável por tudo, hein? E o que foi que deu errado? Bom, como eu era responsável por tudo, eu não podia deixar a casa virar uma bagunça, né? Claro! Então, aí eu comi uma banana e disse pra minha irmã: joga a casca fora pra mim. Sei! Depois, eu fui brincar com meus brinquedos. Quando eu terminei, eu disse pra ela: olha, guarda tudo pra mim. A senhora sabe o que ela fez? Não, conta. Nada, dona Preguiça. Ela não fez nada. Disse que se eu quisesse, eu que tinha que jogar as cascas de banana fora e ainda tinha que arrumar os meus brinquedos. Pode uma coisa dessas? Mas por que mesmo tu não podia jogar as cascas de banana fora nem guardar teus brinquedos? Porque eu era o responsável, dona Preguiça. Responsável pelo quê, já? Pra mandar fazer tudo que eu quisesse. Preguinho, eu acho que tu não entendeste direito o que a tua mãe pediu. Mas responsável não é aquele que só manda, não é o chefe? Não, não, não. Olha, existem várias formas de ser responsável pelas coisas. Uma delas é: quando se tem responsabilidade, a gente também cuida, entendeu? Como assim, dona Preguiça? Quando a tua mãe disse que tu serias responsável por tudo, não era só para mandar, mas para cuidar de tudo, inclusive da tua irmã. Ah, é? Entra aqui que eu vou te contar uma história para entenderes melhor tudo isso. Já tô indo, dona Preguiça. Já tô indo. Pode entrar, vem. Eu vou te contar a história da figueira. Essa eu nunca ouvi falar. É a história de um pai viúvo que vivia sozinho com sua filha. Já sei o que a senhora quer dizer. Ele era o único responsável por ela. É por aí que começa, mas ouve só. Eles viviam numa linda casa, cercada por um jardim enorme, onde havia muitas árvores, inclusive uma figueira. De vez em quando, o pai tinha que viajar a trabalho e deixava a filha com uma vizinha que ia cuidar da menina. Filha, vê se não vai dar muito trabalho para dona Clarinda, viu? Mas, pai, o único trabalho que eu dou é com os meus cabelos. Se ela não viesse para cá quando tu viajas, eu não conseguiria dar conta sozinha. Será que a gente não devia cortar um pouco, dar uma parada neles? Não, a mamãe, antes de morrer, pediu para não cortar, lembra? Lembro. Como ela gostava de pentear os teus cabelos. Cuidava deles como se fossem fios de ouro. Oh, que saudade. Eu também sinto muita falta dela. Mas sabe, papai, eu acho que tu podias casar de novo. Não, acho que não. Podia casar com a vizinha. Ela é tão boa pra mim. Quando tu viajas, ela faz pão de mel. Não sei. Meu medo é que depois de casar comigo, ela te dê pão com fel. Mas quando, papai? Ah, bem, conversaremos sobre isso quando eu voltar. Tá. E por falar nisso, a dona Clarinda ainda não chegou. Bom dia, seu Sampaio. Oh, Bastião, que bom que chegaste. Vai fazer companhia para minha filha enquanto a dona Clarinda não chega. Bastião, a gente podia ir ver a figueira. Não, vamos. Vamos sim. Os figos estão começando a crescer. Oh, então me acompanhem até o portão. Ah, Bastião,
Faz uma boa limpeza no jardim, tá bem? Não, pode deixar comigo. Papai, a sua mala. Oh, e não é que eu ia me esquecendo. O Bastião parecia ser um grande amigo da menina, não é, Dona Preguiça? E era. Ele ensinava o nome de todas as plantas e a época das frutas. Mãe, tinha bananeira lá também? Bananeira, jabuticabeira, mangueira, jaqueira. Eu acho que ia gostar desse lugar. Imagino. Mas deixa eu continuar a história. É, o que aconteceu depois, Dona Preguiça? Lembra que pai e filha ficaram de conversar sobre o casamento quando ele voltasse? Lembro. Pois a filha insistiu tanto que o pai casasse com Dona Clarinda que ele acabou aceitando. Até porque já estava com outra viagem marcada e seria bem longa, de vários dias. Mas aí a Dona Clarinda já estava casada e ficou cuidando muito bem da menina, não é? Não foi bem assim. Até antes do pai viajar, correu tudo bem. Mas foi só ele viajar que a Dona Clarinda mudou completamente o modo de tratar a menina. Dona Clarinda, a senhora vai fazer pão de mel hoje? Mais pão? Essa casa já tem pão demais. Não vou fazer mais pão nenhum. Tô cansada de cozinhar. Chega! Mas... Mais nada. Aliás, pega logo um avental e vai lavar toda a louça que ficou do jantar de ontem. Mas... Chega demais. Só sabe dizer isso, mais aquilo. Vamos, cuida. Vai botar logo um avental e dá um jeito naquela louça logo. Mas eu sou só uma criança. Criança nada. Tá grande como uma burra velha. E olha, depois de terminar a louça, tem roupa pra lavar. Mas... Sai logo da minha frente e vai fazer o que te mandei. Ou será que eu vou ter que ir lá fora cortar uma vara de goiabeira? Tô indo. E dia após dia, a rotina da menina era a mesma. Acordava, fazia o café da manhã, lavava a louça. Fazia o almoço, lavava a louça. Fazia o jantar, limpava a casa, arrumava, passava. Não tinha descanso. Pronto. Tudo que eu tinha para lavar, arrumar, passar, eu já fiz. Posso descansar um pouco agora? Descansar? Descansar? Mas deixe de ser preguiçosa. Eu é que preciso descansar. Mas eu já fiz tudo. E tu achas que cuidar dos meus cabelos não cansa? Cuidar da pele não cansa? Ah, e das unhas? Pra quando teu pai voltar, eu estar maravilhosa. Me deixa descansar só um pouco. Não. Ainda tem muita coisa para fazer hoje. Mas o quê? O quê? Deixa ver. Já sei. Vai vigiar a figueira, vai. Como assim? A figueira não deu figos? Deu. Pois então, vigia a figueira para os passarinhos não comerem os figos. Se eu ver que um deles comeu algum... Já conheces a vara de goiabeira, não é? Conheço. E não vai dormir, hein? Xô, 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 passarinho, sai! Xô, xô, xô! Xô, xô, sai, sai, sai! Sai daí, passarinho, por favor, sai! Xô, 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 sai! Sai daí, xô, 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 xô! O que estás fazendo? Ah, a Dona Clarinda me mandou espantar os passarinhos. Ela não quer que eles comam os figos. Mas nem os figos que caírem no chão? Nem esses. Senão, a vara da goiabeira me espera. Não, mas seu pai vai ter que saber disso. Vais contar pra ele? Nós vamos contar juntos.
Onde já se viu uma coisa dessas? Vamos manter segredo até ele chegar. Porque se ela descobre... O que vocês estão fofocando aí, hein? Bastião, volta já pro trabalho. Deixe essa menina fazer o que eu mandei. Vamos, cuida! Xoxô, sai, Xoxô. Nossa, dona Preguiça, essa dona Clarinda era muito malvada. É, mas não era ela que estava responsável pela menina? Mandava, tinha que ser obedecida. Mas assim já era demais, né? Só a menina trabalhava na casa. Só que trabalhar demais não foi a pior das maldades que ela fez. Teve coisa pior. Na manhã seguinte, Bastião chegou para trabalhar e não viu a menina o dia inteiro. Passou dias sem vê-la, até que o pai chegou. Bastião! Bastião, me ajuda! O que foi, seu Sampaio? Ah, minha filha sumiu! Mas como assim? Ah, sumiu! A Clarinda acha que ela pode ter fugido para ir atrás de mim. Ela é uma menina boa, patrão. Não faria isso para deixar o senhor preocupado desse jeito. Eu vou sair pela vizinhança. Eu vou com o senhor. Não, fica. Se ela aparecer, tu vais atrás de mim. Tá certo, patrão. Tem alguma coisa estranha nessa história. Bom, deixa eu terminar meu trabalho. Foi o que ele fez. Mas quando aproximou a foice do capim que havia nascido no pé da figueira, começou a ventar. Foi então que ele ouviu. Jardineiro! Ui! Alguém me chamou? Estranho. Achei que alguém tivesse me chamado. Não! Ouvi de novo. Será que é o vento? Assombração não é. Ainda tá de dia. Meus cabelos. Ah, mas agora eu ouvi. Agora eu ouvi direitinho dizer meus cabelos. Eu ouvi sim. Jardineiro do meu pai, não me corte meus cabelos. Minha mãe me penteava, minha madrasta me enterrou. Pelos figos da figueira que o passarinho picou. Eu devo estar ouvindo coisa? Eu deve ter sido o sol. Ou será que não? Eu vou esperar o patrão chegar. Seu Sampaio chegou antes do final da tarde. Depois de ouvir a história de Bastião, foram até a figueira. Durante algum tempo não ouviram nada. Mas quando o vento começou a soprar... Jardineiro do meu pai, não me corte meus cabelos. Minha mãe me penteava, minha madrasta me enterrou. Pelos figos da figueira que o passarinho picou. Eu não disse, seu Sampaio. Eu não falei pro senhor? É, tinhas razão. É como se alguém estivesse cantando. Ouça. Jardineiro do meu pai. Essa voz é muito parecida com a voz da... Da sua filha! É ela, Bastião! Ela está aqui! Ela está aqui! Seu Sampaio pediu ajuda para o Bastião e começaram a arrancar aquele capim tão diferente. E qual não foi a surpresa dos dois quando desenterraram viva a menina? Oh, é a minha menina! É ela! É a sua filha, seu Sampaio! Papai! Minha filha, minha Bastião! Filha, minha... Voltando para casa, a menina contou o que tinha acontecido. Como a música dizia, a madrasta tinha enterrado ela no pé da figueira, porque havia adormecido e deixado os passarinhos comer alguns figos. Nossa, que história, dona Preguiça!
E o que foi que aconteceu com a dona Clarinda? O pai da menina a expulsou de casa e passaram a viver só os dois novamente. É, desse jeito era melhor ele ter deixado o Bastião tomar conta dela, não é? Pelo menos era um verdadeiro amigo, tanto do pai quanto da menina. Agora eu entendi melhor o que a senhora quis dizer sobre ser responsável por uma coisa. E ser responsável por alguma coisa é diferente de ser responsável por uma pessoa. É mesmo. Então? Então o que, dona Preguiça? Por que que a senhora tá me olhando desse jeito? Tu sabes. Ah, não, dona Preguiça. A senhora não tá querendo dizer que... Que deves te desculpar com alguém? Sim, senhor. Ai, dona Preguiça. Preguinho? Essa vai ser a coisa mais difícil que eu já fiz na minha vida. Vai lá, vai. Te desculpa com a tua irmã. Não vai doer nada, eu garanto. É, né? Eu vou. Mas eu volto. Galera, gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também! Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você! Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó! Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou... Mas eu volto!